Les Dauphins, société leader sur le marché de l'ambulance en France et en Europe. Fort de ses 30 années d'expérience et de son équipe de professionnels, Les Dauphins est à votre écoute et à votre disposition pour toutes les demandes concernant l'équipement de l'ambulancier. Les Dauphins assurent aujourd'hui une présence dans une vingtaine de pays à travers le monde grâce à une équipe de commerciaux à votre entière disposition. Les Dauphins, notre passion, votre satisfaction. Por aqui o tempo não passa. O Leiria sobre Rodas voltou à cidade do Lis para gáudio dos amantes das acrobacias e da velocidade, mas também dos carros clássicos e das novidades entre as grandes máquinas. Este espaço aqui em Leiria é muito bom porque é aberto. Temos o rio, onde estão os outros carros postos, também um espaço realmente agradável, por isso é que já é o terceiro ano consecutivo que eu aqui venho. Eu faço cerca de 70 km para vir aqui ver o Leiria sobre Rodas, e é mais um ano que estou presente. E para onde está? Sim. Com o seu novo carro? Ah, certamente! Também as motas não faltaram ao evento, com paradas das diferentes categorias ao longo do programa do Leiria sobre Rodas. São já 11 edições deste certame. Quem repete a experiência garantiu que neste ano de 2024 o evento esteve ainda melhor, com áreas bem isoladas e identificadas, atividades para os amantes das quatro rodas e exposições de carros para todos os gostos. Estou mais ligado aos clássicos e aprecio mais o rally e este, neste caso, os Legends e os clássicos. Faz isto? Com estes carros não, faço com o meu. Umas brincadeiras mais amadoras do que isto. E a gente gosta disto e vive o automobilismo e vem com esta ideia de apreciar um bocadinho isto. Epá, a organização é boa, está há muito tempo a fazer este evento sempre bem feito. E em dezembro também fazem um evento bom do Festival Rally. Só um bocadinho. Sempre que a gente cá vem, fica com a ideia de vir cá participar. Só falta mesmo o patrocínio. Já dentro do recinto, foram as marcas de luxo e os carros de alta cilindrada que fizeram sonhar muitos visitantes. Talvez um dia eu tenha um carro deste, mas é o carro dos meus sonhos. E é a primeira vez que vem ali este carro? Não. Sim, este ano está muito bom. Muito bem montada e acho que, em relação aos carros, melhorou muito. O Leiria sobre Rodas decorreu durante 3 dias nas imediações do Estádio Municipal da cidade e o sucesso do evento atraiu milhares de pessoas, garantindo assim o regresso já em 2025.